É surpreendente como o Praciano é um ex-deputado federal, ele volta agora o circuito eleitoral. Aliada, a imagem dele muito aliada ao deputado Zé Ricardo, e ele tem feito declarações que o decreto não prejudica a Zona Franca e, enfim, muito, declarações muito amenas em relação ao governo bolsonaro, muito parecida com bolsonarista, bolsonaristas e que as pessoas interpretam como eleitoreiras, porque ela agrada esse eleitorado do Bolsonaro, assim como interpretaram os ataques que o deputado federal Zé Ricardo fez ao Omar Aziz, é, em meio a um contexto que ele silencia ao Bolsonaro e silencia o governo Wilson Lima. Então, como é que o senhor interpreta essa posição justamente vindo de figuras tão emblemáticas da esquerda? Olha, eu, eu prefiro não entrar nesse jogo de querer agradar todo mundo. Nesse momento, quem eu quero agradar não é nem quem é a favor, quem é contra o presidente Bolsonaro. Eu quero agradar quem tem compromisso com o futuro do Estado do Amazonas. Eu acho que essas é, posições elas são diversionistas, elas nos dividem, elas geram dúvidas na cabeça das pessoas. Eu ouço muita gente, Rosiane, vir com uma conversa, e isso contamina muito, inclusive posições do ex-deputado Praciano, a quem eu quero muito bem, de que não, a Zona Franca já deu o que tinha que dar, tem que construir uma outra alternativa econômica. Como se construir uma outra alternativa econômica fosse um estalar de dedos para substituir um modelo que gera 135 bilhões de reais de receita a ano, que é o PIB do Polo Industrial de Manaus. O turismo no Brasil inteiro não gera isso. Nós não temos um modelo de negócios para a bioindústria. Você tem um mercado de carbono, que o ministro Paulo Guedes diz que pode gerar 100 bilhões, que gera 100 bilhões em receita, mas não gera nenhum emprego, porque é um negócio que não gera emprego. Então, assim, eu me preocupo muito com esse tipo de atitude, porque são atitudes que nos dividem. E não dá, peraí, quem sabe se prejudica ou não prejudica o polo industrial de Manaus é a indústria. Se a Ronda diz que prejudica, se a Eletros diz que prejudica, se a Federação da Indústria diz que prejudica, se o Centro da Indústria diz que prejudica, não é o deputado praciano e nem ninguém que vai dizer que não prejudica.